Bem-vindo a mais uma aula da Escola Linux, seu site de treinamentos Linux na internet. Olá, pessoal. Sejam bem-vindos ao treinamento Firepdf Sense pela Linux Solution. Meu nome é Thaleson Sarmento e eu vou ministrar este treinamento para vocês, que tem como foco ensiná-los a instalar, a configurar e administrar os recursos e serviços existentes no PfSense. Bom, o que nós vamos falar nesta aula? Nós vamos ver o que é o PFSense, conceitos de UTM e Faro. Nós vamos ver cenários de implementação, ou quais as situações em que podemos utilizar o PFSense, algumas características das novas versões e vamos também ver o que nós vamos estudar durante este treinamento? Bom, o que é o PFSense? O PFSense ele é um software livre baseado no sistema operacional FreeBSD e que foi adaptado para assumir o papel de firewall e, ou roteador na rede. Ele foi criado em 2004 por Chris e Scott como um fork do projeto MonoWall e o próprio case ele foi um colaborador assíduo si, do, do projeto MonoWall. e o projeto Monoli tem basicamente as mesmas características ou pretensões técnicas do Sense que é de ser um sistema prático, robusto e confiável. e tem um foco específico das, da utilização do Monol C em Appliances. e em determinadas ocasiões, no onde seja necessário, por exemplo, um espaço de armazenamento em disco muito grande ou um processamento muito elevado, a utilização de appliances acaba sendo não recomendada. Ou por vezes, quando você já tem um equipamento em sua rede, é necessário trocar, fazer uma atualização de hardware, vamos dizer assim, e por vezes Financeiramente isso não vai ser encarado de, de uma boa maneira. O PFSense está licenciado sobre a BSD License, que nos permite alterar, assim como outros softwares open source, alterar o seu código. E uma característica da BSD License é também Gerar produtos comerciais utilizando, no caso, o código do PFSense, e que é muito comum hoje aqui no Brasil, existem algumas empresas que fazem isso, elas é, utilizam o código, toda a estrutura do PFSense, alteram algumas é, alguns detalhes, seja. É, do próprio da interface web é, ou adicione funcionalidades desenvolvidas pela própria empresa. Só que tem um detalhe e que muitas empresas por vezes não se atentam para isso é que PerfSense ela é uma marca registrada. Eu posso sim fazer é... Um, um fork do projeto, eu posso gerar um, um produto comercial, enfim, porém eu não posso, em hipótese alguma, utilizar a marca PF Sense. E não ne, empresas eles geralmente desenvolvem o o, o appliance, né? Uh, utilizam o hardware mais o software e comercializam. E, seguindo a ideologia de ser um sistema prático, a, assim como o MonoAll, é, o PFCS, ele tem o seu gerenciamento inteiramente via interface web. Ou seja, todos os recursos, seja instalação de pacotes, atualização de sistema, configuração e manutenção dos serviços, eu faço. Pela interface web. Eu também posso utilizar o console para executar alguns comandos que forem necessários, é, aplicar alguns patches. Enfim, eu posso também utilizar o console para administrar o sistema. Porém, é, torna-se muito mais prático é, utilizar a interface web. Para isso. E esta é a interface web, ou Web Configurator, onde nós temos os menus é, que facilitam essa administração. Nós temos aí o dashboard como tela principal, onde são exibidas algumas informações do sistema, é, seja consumo de memória, de processamento. É, o uptime do sistema, as, as informações é, das interfaces e na verdade eu posso adicionar os widgets que posso simplesmente colocar é, é, gráficos para acompanhar o consumo de banda nas da, interfaces e dentre outras in, in informações que eu também posso adicionar esse dashboard. Bom, partindo agora para os conceitos de faro e UTM, é, estas duas imagens elas resumem, vamos dizer assim, basicamente o que seria o faro tradicional e uma UTM, que é uma central, a tradução, né, central unificada de gerenciamento de ameaças. E nós percebemos que temos inúmeras outras funcionalidades ou inúmeros é, recursos. Então, além de fazer o filtro de pacotes, de realizar ou, bloqueios, liberações, enfim, seja de, de fazer redirecionamentos. Tudo, todos os outros aspectos que envolvem um faro tradicional, a UTM ela traz diversas outras funcionalidades, como a utilização de um IDS, um sistema de detecção de intrusão, ou um sistema de prevenção é, de intrusão, seja o filtro é, de e-mails, seja o um próprio antivírus. É, para fazer já a filtragem de, de, de alguns acessos, associando também isso é, a um proxy para filtrar os acessos, tentar, na verdade, evitar que as máquinas da rede possam ser é, é, infectadas com determinados arquivos e assim por diante. Então, eu tenho uma quantidade gigantesca de, de outros recursos resumidos em apenas um equipamento e diferente se eu fosse fazer isso de uma forma vamos dizer tradicional, é, utilizando é, outras máquinas, outros servidores e assim por diante, é, eu teria um trabalho maior vamos dizer assim, dependendo do administrador de, de, da rede para gerenciar estes recursos. E com a UTM eu tenho simplesmente um, um todo um ambiente que me favorece essa administração, essa configuração e acompanhamento. E até por pessoas é, um pouco leigas ou gestores que precisem acompanhar os relatórios e assim por diante. Então, utilizando a UTM, nós temos é, essas possibilidades. Porém, o que vai diferenciar é o conhecimento que o administrador, que o técnico responsável, enfim, o analista de segurança, ele vai ter para poder configurar esses equipamentos. Porque de nada vai adiantar ter um equipamento com todas essas outras funcionalidades com um poder de proteção vamos dizer assim, se mesmo não souber configurar, da mesma forma em que um faro tradicional e que funciona muito bem, porém, se bem configurado. isso é meio que óbvio. E por muitas vezes, em determinadas empresas, é, existe um TM, existe todas as ferramentas para monitorar para fazer acompanhamento, é, é, o filtro de informações, enfim, uma série de coisas. Porém, está mal configurado. Porém, não tem ninguém que acompanhe é, se a UTM é, precisa de atualizações de segurança, se os softwares realmente estão cumprindo é, é, a, o que se propõe fazer, enfim, então... É necessário sim que cada um tenha o conhecimento para poder administrar essas funcionalidades. E é bem aí onde o próprio PF Sense ele se encaixa, porque nós temos no PFSense várias ferramentas livres que fazem e que cumprem estes papéis que eu é, citei anteriormente. Então mais uma vez, vai ser necessário sim entender o que está funcionando. E simplesmente não copiar e colar comandos é, sem saber ou sem ter a mínima ideia do que se está fazendo. Então é uma coisa que eu costumo falar sempre para os alunos: é que busquem entender, não busquem decorar aprendam, tenham noção do que estão fazendo, é... e tenham noção de coisas até simples, noções de redes, noções de protocolos, porque isso é essencial, é a base de tudo. Então não adianta querer, ah, eu vou comprar um TM de tal empresa que é considerado o melhor, enfim. Mas se a base de conhecimento necessário para administrar isso e outras coisas, o administrador ou a pessoa responsável não tem. Então, é, já fica um, um conselho para vocês. Bom, alguns cenários de implementação. Então, o PFsense ele pode simplesmente cumprir a sua função de faro então, onde eu simplesmente tem um link de internet e o PFSense ele vai é, fazer a, a tradução, né, o NAT, é, é, o compartilhamento dessa conexão para as, as máquinas internas, as máquinas locais e pode simplesmente fazer essa funcionalidade também atuando como. Como proxy e assim por diante. Mas esse é um cenário básico que se encontra muito é, da utilização do PFSense. Bom, aí nós temos apenas uma diferença, que a rede ela ainda continua com o PFSense, porém agora com dois links de internet, é, fazendo o balanceamento de carga ou por muitas vezes fazendo o fileover também é, que não deixa de ser é, é, importante e por muitas vezes os problemas que, que nós vemos nos fóruns é, enfim em alguns algumas listas é, são perguntas simples ou o erro que está acontecendo poderia ser resolvido se simplesmente a pessoa tivesse noção do que está fazendo ou noção básica do porquê do problema e do porquê fazer determinada configuração. Então é uma das, das funcionalidades que pode ser utilizado no PF Sense, o failover e balanceamento de carga. Isso não só... É, é, para balancear o seu link de internet, mas também das máquinas, é, dos servidores, servidores web que estejam atrás do, do PFSense, eu posso também configurar para justamente fazer esse balanceamento para não sobrecarregar é, uma máquina, enfim. Então, as possibilidades são inúmeras e também. Eu posso fazer a liberação, assim como um filtro, é, dos acessos remotos ou dos usuários remotos. Por muitas vezes, em algumas empresas, é necessário que um usuário esteja lá com seu tablet ou com o smartphone e ele consiga acessar documentos, sistemas da empresa, e isso através da, da internet. Então é necessário sim saber configurar este cenário, mas também saber como proteger ou quais mecanismos utilizar para fazer com que esse acesso esse tipo de acesso seja o mais seguro possível, e um outro cenário. Comumente encontrado é a interligação entre matriz e filial ou filiais é, via túnel, né? via VPN. Então, é um cenário clássico onde eu tenho a matriz, onde ficam os sistemas, ficam os servidores web, de e-mail, de banco de dados, enfim, e eu tenho. A filial que precisa é, acessar os recursos. E por muitas vezes, por questão de infraestrutura, não é possível colocar um, um outro servidor, colocar um, uma infraestrutura, é, é, vamos dizer, decente. Então, é necessário, por vezes, fazer essa. Interligação, mais uma vez, é necessário sim executar o procedimento ou fechar esse túnel, como nós costumamos falar, mas é, saber o que está fazendo e tornar este túnel, tornar essa comunicação mais segura possível. Isso seja entre uma filial, entre duas, três, enfim, quantas forem necessárias e os acessos também os acessos remotos é, por funcionários através de celulares e tablets e assim por diante então o PFSense sim ele pode ser utilizado e é utilizado muito nestes cenários que eu falei anteriormente e o PFSense sim ele pode ser é, embarcado é, você pegar semelhante ao que é feito com com o MicroTik, onde eu tenho a board eu posso também pegar uma placa do mesmo jeito e embarcar o, o PF Sense neste hardware e também utilizar da mesma maneira. Com algumas limitações de processamento e como eu citei anteriormente sobre a questão do próprio monowall, mas também pode ser utilizado. E as principais, vamos ver algumas características das versões. A versão estável é a versão 2.2, que é baseada no FreeBSD 10.1. A, a versão, a versão 2.0, por exemplo, era baseada no FreeBSD 8.1, enfim e sim ca cada um com as suas características é, com os novos recursos é, sendo implementados e é, nós temos como principais características o suporte isso na verdade algumas dessas é, foram adicionadas a partir da versão 2.0 por exemplo a instalação via USB eu posso sim criar é um, um, um pendrive lá de boot e fazer essa instalação também via USB. O suporte a conexões 3G e 4G em determinados ambientes, é, em determinadas localidades onde a gente precisa ter um, ou um link de redundância ou então simplesmente um, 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 uma conexão. Para nos avisar que o link principal falhou, enfim. E nós podemos é, também utilizar o, as conexões 3G e 4G. A compatibilidade é, com o IPv6, é, que era é uma das principais funcionalidades que foram é, adicionadas, né? foi muito esperada. E. Dentre outras, dentre outras é, é, como a, as múltiplas zonas do Captive Portal, o gerenciamento de permissões dos usuários, é, como eu citei anteriormente, né, a facilidade do, do, do acesso, de ser um sistema prático, de ter todo o seu gerenciamento pela interface web e de facilitar ou de criar é, é, usuários, por exemplo. Um usuário que precisa somente acompanhar os relatórios, acompanhar os relatórios, é, perdão, os logs. É, ele não tem a necessidade de ter permissão para configurar, alterar, parar e iniciar serviço. Então, eu tenho como fazer esse gerenciamento dessas permissões para estes usuários. E aí, tem a parte de integração... É, seja com bases LDAPs, Active Directory, é... um outro recurso também muito interessante é onde eu posso fazer um bloqueio de redes privadas, de endereços, né, de redes privadas que são redes não válidas diretamente na placa de rede. Eu não preciso criar regras é, de Faro. Eu posso simplesmente Desmarcar a opção e ele simplesmente não vai nem fazer com que a, a placa de rede analise ou processe aquelas informações oriundas dessas redes. E seja parte de múltiplas conexões com o IPSec, que foi algo que melhorou bastante, a parte de, de cluster que eu posso utilizar, né? eu posso ter, um, um, criar um cluster com o PFSense. É, de ter justamente essa redundância né, Através do próprio CARP é, E justamente ter A redundância Do Do, do equipamento mesmo é, Só que eu vou precisar Ter uma infraestrutura também Que me permita é, Fazer isso E Um detalhe que o pfSense ele usa o packet filter, que é um file utilizado no OpenBSD, padrão do OpenBSD e foi portado também para o FreeBSD. E ele usa o pfSense ele usa o packet filter e usa também o IPFw, ou seja, tem as duas opções. O IPFw ele é utilizado em algumas situações específicas. Como gerenciamento de banda, né? a limitação de banda e assim por diante. Eu tenho essas opções. E também as funcionalidades do suporte, a virtualização né? com Hyper-V e dentre outras e outras. Que nesses dois links, na verdade, eu coloquei do, do, da versão 2.2 e da versão 2.1, que são as novas funcionalidades, né? os novos recursos e aí vai principalmente os suportes a novos hardwares e tem a lista, é... por exemplo, do próprio FreeBSD, eu tenho a lista dos hardwares que são suportados, então se são suportados no FreeBSD tem, se não total chance, mas grande chance de ser suportado também no PFSense já que o mesmo é baseado no FreeBSD. E mais informações sobre os recursos, nós temos aí esses dois links que podem ser acessados aí por vocês. Bom, e o que nós vamos estudar neste treinamento? Nós vamos abordar a parte de instalação do Pepsense, a instalação avançada, é, utilizando as opções. É, existentes, a personalização da própria instalação, a atualização do sistema, as configurações essenciais e eu citei NTP, da, configurações de interfaces da WAN, LAN e assim por diante, é, as configurações no Web Configurator, né, que é a interface web, e configurações no servidor de HCP, parte de reservas abordar na verdade toda, todas as opções é, disponíveis neste serviço, as configurações também do DNS, a parte de gerenciamento de usuários, como eu citei anteriormente, de, de os novos, é, é, um dos novos recursos ser esse, então nós vamos é, utilizar isso. As, a, a parte de configuração de firewall, né anteriormente foi uma parte teórica de conceitos e logo após aí as, as regras NAT redirecionamento aliases é, IP virtual DMZ e assim como balanceamento de carga redundância failover enfim a parte de agendamento de tarefas e de monitoramento e registro das informações a VPN no pfSense e a parte de backup e restauração de sistema então esses são os, os assuntos. Então vocês vão ter a oportunidade de não só ver é, é, os slides, mas a aula em si, é, e ter a oportunidade de rever, está com dúvida, assiste uma vez, assiste duas vezes, enfim, nós temos aí os mecanismos para esclarecer as, as dúvidas. Então é isso. Então vamos agora para aula 2, abordando aí a instalação e outros recursos aí do PFsense. <music>